que ele me chama pra assistir um filme. Dorme na primeira cena. Isso também acontece quando paro pra falar um pouco sobre os meus problemas. No começo da conversa eu já pego no sono e ela me acorda toda brava. Ah, se ela soubesse que isso acontece, porque o tom de voz dela me acalma. Nossos jeitos e defeitos foram feitos pra se completar. Ah, ah. E se fôssemos perfeitos, com certeza não iria encaixar. Ah, por isso só não dá. A gente não seria par se fôssemos completos. Só não dá. Não dá certo. A gente não seria um par. Toda vez que ela passa a noite aqui comigo, deixo o quarto bagunçado. Faço isso pra ele lembrar de mim quando eu não tiver do lado. Nossos jeitos e defeitos foram feitos pra se completar. Ah, ah. E se fôssemos perfeitos, com certeza não iria encaixar. Ah, ah. Por isso só não dá, só não dá certo. A gente não seria par se fôssemos completos. Só não dá. Não dá certo. A gente não seria. Se fôssemos completos.